Ajeite o chapéu e não deixe o cano da arma encostar no chão, cabra. O que vou lhe contar agora não é conversa de beira de estrada para passar o tempo. É aviso para quem tem a alma carregada e o rastro sujo. Capítulo 1. O rastro da maldição. O sertão não é lugar para os fracos, mas a vereda das sombras é um lugar onde até o diabo pede licença para passar. Ali, a caatinga não é cinza nem verde. Ela tem a cor de um hematoma antigo, um roxo doentio que parece pulsar sob o mormaço. O bando de Bento Trovão cortava o mato como uma faca cega. Eram 4 homens montados em cavalos que mal se aguentavam nas patas. O suor dos animais misturado ao cheiro de medo e pólvora queimada. Tinham acabado de deixar o cerco da Volante em Riacho Seco. O roubo ao comboio do governo rendeu ouro, mas o preço foi alto. O rastro deles estava marcado pelo sangue de 7 léguas, o melhor batedor do grupo, que ficou para trás com o bucho furado de bala. Bento Trovão, o líder, era um homem que parecia ter sido esculpido em um tronco de angico negro. Tinha os olhos fundos, 2 buracos de carvão que não piscavam nem diante do sol do meio-dia. Ele puxava a rédea com uma mão de ferro, enquanto a outra não saía do cabo da sua parabellum. Capitão, arquejou o Pé de Pato, um sujeito atarracado que carregava a sacola do ouro. O mato tá fechando. A gente tá entrando na vereda. Dizem que quem entra aqui não sai com a mesma sombra que tinha antes. Bento parou o cavalo. O silêncio que caiu sobre eles não era o silêncio do descanso. Era o silêncio de um cemitério antes da assombração levantar. Não se ouvia um pássaro, nem o carcará, que costuma rir do desespero dos homens, ousava abrir o bico ali. A única coisa que se ouvia era o som da própria respiração, curta e quente, e o estalo da madeira seca que parecia sussurrar nomes esquecidos. Sombra não mata ninguém, Pé de Pato, rosnou Bento, embora o suor frio que descia por sua nuca contasse outra história. O que mata é bala de soldado e fome de jagunço. Se a vereda esconde a gente da Volante, então é aqui que a gente dorme. Eles avançaram. À medida que se embrenhavam no coração daquela mata maldita, a luz do sol parecia ser filtrada por uma peneira suja. O ar ficava pesado, grosso, com um cheiro de ferro e couro velho, como se o chão estivesse cozinhando peles de animais há séculos. As árvores daquela vereda eram diferentes. Os galhos dos mandacaros não apontavam para o céu pedindo chuva. Eles se curvavam para o chão, retorcidos como dedos de um gigante enterrado vivo que tentava agarrar os tornozelos dos cavalos. Algumas dessas árvores tinham pedaços de pano amarrados nos espinhos, trapos sujos, restos de gibão, couro curtido que balançava sem vento nenhum. Olhem o chão, disse Zé da Noite, o mais jovem e impressionável do bando. As pegadas dos cavalos não estavam ficando no barro seco. No lugar da marca dos cascos, o chão parecia se fechar, como se a terra fosse uma pele elástica que não queria guardar registro da passagem deles. A poeira não levantava. Ela grudava na bota como se estivesse viva, uma fuligem negra que subia pelas pernas dos homens. Bento Trovão sentiu o seu cavalo estacar. O animal tremia tanto que os dentes do bicho batiam um no outro. O capitão olhou para frente e, através da névoa de calor, viu algo que o fez apertar o cano da arma. Plantado no meio da trilha, havia um marco de pedra. Não era um marco de divisa de fazenda. Era uma estátua rústica, esculpida com ferramentas grosseiras, representando um homem sem rosto, vestindo um chapéu de couro de abas largas. No lugar dos olhos, tinham encravado 2 dentes de onça e, pendurado no pescoço da estátua, um rosário feito não de contas, mas de vértebras humanas, brancas e polidas pelo tempo. É um aviso de proteção, disse o mestre, o 4º homem do bando, um velho que tinha passado anos em canaviais e conhecia as artes do lado de lá. Ou uma sentença de morte. A gente tá pisando no quintal de quem não gosta de visita, pois eu sou Bento Trovão e meu quintal é onde minha bala alcança. O capitão gritou para o nada, a voz sendo engolida pela mata sem eco, mas o desafio dele foi respondido. Um som começou a subir do chão. Não era vento, não era bicho, era um murmúrio, como se 1000 vozes estivessem rezando 1/3 de trás para frente, lá debaixo da terra. O chão, sob as patas dos cavalos, começou a ondular. Capitão, olha na árvore, gritou Zé da Noite, apontando para um juazeiro centenário à direita. Do tronco da árvore, uma substância escura começou a escorrer. Não era seiva, tinha a viscosidade e o cheiro metálico de sangue fresco. O sangue borbulhava na casca seca, descendo até as raízes, que se contorciam como cobras. Fora daqui, ordenou Bento, a coragem começando a rachar como o barro da seca. Vamos seguir o rastro do Riacho Seco até o fim da grota. Eles galoparam, mas a vereda parecia se esticar. Por mais que as esporas ferissem o flanco dos cavalos, a paisagem era a mesma. Os mesmos mandacaros retorcidos, o mesmo cheiro de couro podre e aquele sol roxo que se recusava a se pôr, mantendo o bando num
crepúsculo eterno de agonia. Foi quando, no topo de uma ladeira de terra vermelha, eles avistaram uma silhueta. Não era a volante. Era a estrutura de uma fazenda grande, com paredes descascadas que pareciam feridas abertas, e uma cerca de arame farpado que brilhava estranhamente sob a luz moribunda. Eles não sabiam, mas estavam chegando na fazenda Sangue Bom, e ali, o ouro que carregavam não serviria nem para pagar o enterro. Não era uma construção comum. A casa grande tinha uma imponência doentia, com 2 andares de um casarão que parecia ter sido erguido com o suor de 1000 escravos e o sangue de outros tantos. As paredes, que um dia foram brancas, agora ostentavam manchas de infiltração que desenhavam mapas de agonia no reboco. Mas o que fez o mestre puxar as rédeas com tanta força que o cavalo empinou foi a cerca. Pelo sangue de Cristo, sussurrou o velho, a mão trêmula fazendo o sinal da cruz. Aquilo ali não é ferro, capitão. Bento Trovão apertou os olhos tentando vencer o mormaço. A cerca que rodeava o terreiro da fazenda não era feita de arame farpado comum. Eram fios de nervo esticado, secos pelo tempo, e no lugar dos farpas haviam encravado dentes e lascas de ossos afiados. Milhares deles, brancos, pontiagudos, brilhando com uma luz de osso velho sob o céu, que agora tingia-se de um laranja cor de ferrugem. É uma cerca para não deixar o que tá fora entrar, ou para não deixar o que tá dentro sair? Perguntou o Pé de Pato, a voz sumindo na garganta. Não importa, disse Bento, embora o coração batesse contra as costelas como um pássaro preso numa gaiola. É o único teto num raio de 10 léguas, e se a volante chegar, aqui é uma fortaleza. Eles atravessaram a porteira, que rangeu num lamento tão longo e agudo que parecia o grito de uma mulher em trabalho de parto. O pátio interno era um deserto de poeira vermelha. No centro, um poço de pedra com uma manivela de madeira. Zé da Noite, o mais novo e sedento, saltou do cavalo antes mesmo dele parar. Água! Ele correu para o poço, a língua já colada no céu da boca. Ele girou a manivela. O som da corrente descendo nas entranhas da terra era oco, como se o poço não tivesse fim. Quando ele começou a puxar de volta, o peso era grande. O bando todo ficou em silêncio, observando o balde subir. Mas quando a borda de madeira apareceu, Zé da Noite recuou, tropeçando nos próprios pés. O balde não trazia água. Estava cheio de um líquido grosso, negro e viscoso, que exalava um cheiro insuportável de óleo de lamparina e carne queimada. No meio daquela lama negra, boiavam dezenas de olhos de cabra, todos abertos, encarando o céu. Esse lugar tá amaldiçoado, capitão, gritou Zé da Noite, limpando o respingo negro que pegou no seu braço. Onde o líquido tocava a pele, uma vermelhidão imediata surgia, como uma queimadura de fogo. Silêncio, moleque! Bento Trovão desceu do cavalo, as botas fazendo um som pesado na terra. O sol tá caindo. A gente entra na casa, tranca as portas e espera o dia. Nada entra naquela casa sem levar um balaço de ponto .44 no meio da testa. Eles subiram os degraus de pedra da varanda. A madeira do assoalho gemia sob cada passo. Um som de crec, crec, que parecia seguir o ritmo dos batimentos cardíacos deles. Bento empurrou a porta principal. Ela estava destrancada. O interior da fazenda era um labirinto de sombras. O ar era tão parado que parecia que o tempo tinha morrido ali dentro décadas atrás. Móveis de jacarandá pesado, cobertos por panos brancos que pareciam fantasmas sentados em volta da sala, e um cheiro de cera de abelha misturado com mofo. Mas o que mais perturbava não era a sujeira, mas a limpeza. No meio da sala principal, um longo corredor levava até a cozinha, e nas paredes desse corredor havia centenas de retratos. Eram fotos antigas, em tons de sépia, mostrando homens em trajes de gala, coronéis com olhares de pedra e mulheres com vestidos pretos fechados até o pescoço. O coronel Ludovico Sangue Bom, disse o mestre, parando diante do maior retrato no fundo do corredor. Eu conhecia a fama dele. Diziam que ele era tão rico que mandava ferrar os cavalos com prata. E diziam que, quando a seca de 15 veio e o gado começou a morrer, ele fez um trato com o cão preto da encruzilhada. Ele ofereceu a alma de cada alma que morasse nessas terras, em troca de que a fazenda dele nunca ficasse seca. Bento Trovão olhou para o retrato. O homem na foto tinha olhos que pareciam acompanhar cada movimento dele. O coronel segurava um chicote de couro cru e tinha uma expressão de quem mandava na vida e na morte. Pois o coronel tá morto e nós estamos vivos, disse Bento, tentando manter a autoridade. Pé de Pato, vigia a janela de trás. Zé da Noite fica na frente. Mestre, arruma um canto pra gente descansar. Eu vou ver o que tem no andar de cima. Enquanto subiam as escadas, o som do vento lá fora começou a mudar. Não era mais o assobio da caatinga. Era um som rítmico, como se algo estivesse batendo no couro. Tum, tum, tum.
Escutaram isso? Zé da Noite parou, o rifle em riste. É só o vento batendo numa porta solta, disse Bento, embora soubesse que não havia vento nenhum soprando lá fora. Eles entraram na sala de jantar, e o que viram fez o sangue de todos congelar. A mesa estava posta, uma toalha de linho impecável, pratos de porcelana fina e talheres de prata brilhando à luz das lamparinas que, milagrosamente, estavam acesas e espalhadas pelo ambiente. No centro da mesa, uma travessa de prata fumegava com carne assada, cercada por frutas que não deveriam existir naquela seca, uvas gordas, mangas perfumadas e pães frescos. A fome, aquela dor aguda que rói as tripas, falou mais alto que o medo no bucho dos cangaceiros. Não toquem em nada, avisou o mestre, mas já era tarde. Pé de Pato já tinha esticado a mão e arrancado um pedaço da carne. Ele mastigou com uma vontade animal, o suco da carne escorrendo pelo queixo. Tá divina, capitão, disse ele de boca cheia. É a melhor carne que já comi na vida. Bento Trovão sentiu o estômago roncar. O cheiro era inebriante, um perfume de especiarias que entontecia o juízo. Ele deu um passo à frente, a mão estendida para o banquete, esquecendo-se da cerca de ossos, do poço de olhos e da maldição do coronel. Mas quando ele ia tocar no pão, a luz das lamparinas oscilou. As sombras nas paredes se esticaram, ficando mais longas e distorcidas, e Bento percebeu algo que ninguém mais tinha visto. No reflexo de um grande espelho de moldura dourada na parede oposta, a mesa não estava posta com banquetes. No espelho, o que Pé de Pato estava comendo não era carne assada. Era um pedaço de couro seco e podre, cheio de vermes brancos que se contorciam. E os pratos não eram de porcelana, eram calotas cranianas viradas para cima. Bento olhou para o lado, para os seus homens, e viu que as sombras deles no chão já não batiam mais com os seus corpos. As sombras estavam sentadas à mesa, mesmo com eles de pé, e elas começaram a rir. O silêncio na sala de jantar era tão pesado que parecia que o ar tinha virado chumbo. Bento Trovão sentiu a garganta fechar, o grito de alerta entalado entre o espanto e o nojo. Ele olhava para o espelho e depois para a mesa, num vai e vem de olhos que se recusavam a acreditar no que a luz das lamparinas mostrava. Cospe isso, Pé de Pato! Cospe agora, seu animal! O grito de Bento saiu rasgando, mas a voz dele parecia vir de uma distância de léguas. Pé de Pato, porém, não ouvia. Ele mastigava com um frenesi doentio, os olhos revirados, emitindo um som de satisfação que mais parecia o rosnado de um porco na lavagem. O suco negro que ele pensava ser o molho da carne escorria pelos cantos da boca, sujando o peito da camisa com uma mancha que fedia a carniça e cemitério aberto. Zé da Noite, vendo o companheiro naquele estado, deu um passo atrás, mas o cheiro do banquete agia como um laço no seu pescoço. O estômago do rapaz gritava, e a visão daquelas uvas gordas no centro da mesa fazia a saliva inundar a boca. Mas, capitão, olha o brilho dessa fruta. Faz dias que a gente só come poeira e charque mofada. A mão do jovem cangaceiro tremia, estendendo-se para a travessa de prata que, no espelho, era apenas um osso de bacia humana. É ilusão, seu moleque mofino. O mestre avançou e deu um tapa na mão de Zé da Noite. O velho tinha os olhos fixos na parede, onde as sombras do bando continuavam sentadas à mesa, mesmo com os corpos de pé. O que eles querem é que a gente aceite o que a terra oferece. Se você comer da comida dos mortos, a sua sombra nunca mais volta para o seu corpo. Nesse momento, as lamparinas deram um estalo alto, e as chamas ficaram verdes. A temperatura na sala caiu tanto que o hálito dos homens saía como fumaça branca. Pé de Pato parou de mastigar. Ele ficou estático. O pedaço de carne, que no espelho era uma mão seca e preta, ainda preso entre os dentes. Lentamente, ele virou a cabeça para Bento. Os olhos de Pé de Pato tinham sumido. No lugar das pupilas, havia apenas duas cavidades brancas e leitosas, como se ele tivesse passado 1000 anos cego sob o sol da Caatinga. Tá gostoso, capitão. A voz dele saiu como um suspiro de fole furado. Vem provar, o coronel disse, que tem para todo mundo. Um estrondo veio da cozinha, como se centenas de pratos estivessem sendo quebrados ao mesmo tempo. O som de passos pesados começou a ecoar no andar de cima. Tum, tum, tum. Um caminhar de alguém que usava botas pesadas com esporas de prata que tilintavam no assoalho de madeira. Bento Trovão não esperou para ver quem descia. Ele sacou a Parabellum e apontou para o teto. Quem tá aí? Apareça, seu cabra safado! Saia da sombra se for homem! Mas ninguém respondeu com palavras. A resposta veio na forma de um sopro gelado que apagou metade das lamparinas. No breu que se seguiu, o bando ouviu o som de uma cadeira sendo arrastada no topo da mesa. Quando a luz de uma das lamparinas voltou a brilhar
fracamente, havia alguém sentado na cabeceira. Era uma figura alta, vestida com um gibão de couro tão escuro que parecia feito de noite. O rosto estava na sombra, mas o brilho das esporas de prata não deixava dúvidas. Era o dono da casa. "O banquete está servido, meus convidados", disse a figura. A voz não saía da boca, mas sim de todos os cantos da sala ao mesmo tempo. No sertão, a hospitalidade é a lei, mas a conta sempre vem no sangue. Bento Trovão sentiu o cano da arma pesar uma tonelada. Ele tentou apertar o gatilho, mas o dedo não obedecia. O coronel se levantou, e a cada centímetro que ele subia, a casa parecia encolher, como se ele fosse um gigante retomando o seu trono. "Mestre, faz alguma coisa", gritou Zé da Noite, agarrando-se ao braço do velho. O mestre tirou do pescoço um patuá feito de couro de bode e começou a rezar baixinho, num dialeto que misturava latim com rezas de benzedeira de grotão. A figura na cabeceira da mesa soltou uma gargalhada que fez os vidros das janelas trincarem. "Suas rezas não têm força aqui, velho. Deus esqueceu de passagem do além quando a primeira gota de sangue banhou esse chão. Aqui, o único santo que houve é o santo de chifre." Pé de Pato, que ainda estava com a boca suja de podridão, levantou-se e começou a caminhar em direção ao coronel, como um cão adestrado. "Não vá, seu infeliz." Bento tentou segurá-lo, mas o corpo de Pé de Pato estava frio como o gelo e duro como a pedra. Quando Pé de Pato chegou perto da figura, o coronel estendeu uma mão, que não tinha pele, era apenas osso e nervo, e tocou no topo da cabeça do cangaceiro. No mesmo instante, o ouro que estava na sacola na cintura de Pé de Pato começou a derreter, escorrendo pelas pernas dele como fogo líquido. O grito que o homem deu não foi humano, foi o urro de um bicho sendo esfolado vivo. "O ouro é meu", sussurrou o coronel, "e a carne também." Bento Trovão percebeu que a porta da sala de jantar tinha desaparecido. No lugar dela, havia apenas uma parede de barro vermelho que parecia respirar. Eles estavam presos. O banquete tinha sido a isca, e agora eles eram a caça dentro da armadilha de luxo do morto-vivo. "Zé, mestre, pro canto da parede", ordenou Bento, recuperando o controle dos nervos. "Se não tem saída, a gente abre uma no balaço." Mas, ao olhar para trás, Bento viu que as sombras no espelho estavam a sair da moldura. As silhuetas negras, sem rosto, começaram a rastejar pelo chão, vindo em direção aos pés deles como poças de piche vivo. A noite na fazenda Sangue Bom estava apenas a começar, e o sol parecia uma lembrança de uma vida que eles nunca mais teriam. O pavor é um bicho que rói por dentro, mas o desespero é o que faz o cabra virar bicho por fora. Bento Trovão sentiu o cheiro da morte, e não era o cheiro doce das flores de velório, era o fedor de couro curtido no sol da agonia. Capítulo 4. A dança das sombras no terreiro. A sala de jantar se transformou num caldeirão de sombras. As silhuetas que saíam do espelho rastejavam pelas paredes como aranhas feitas de fumaça, e onde elas tocavam, a madeira apodrecia na hora. O grito de Pé de Pato, que ainda derretia sob o toque do coronel, foi sumindo até virar um borbulho nojento. O corpo dele foi murchando, a pele se soltando dos ossos, como se a carne estivesse virando líquido, até que não restou nada além de um monte de roupas sujas e o brilho do ouro derretido no chão. "Pelo amor de Deus, capitão, vamos morrer aqui." Zé da Noite disparou sua carabina contra o coronel, mas a bala atravessou o peito da assombração e foi se cravar na parede, arrancando apenas um pedaço de barro seco. "Fogo não mata o que já é cinza, rapaz", gritou o mestre batendo com seu cajado de madeira de lei no chão. "A saída não é pela porta que sumiu, é pela vontade de sair. Sigam o meu rastro." O velho mestre começou a girar o seu patuá no ar, criando um círculo de luz fraca, mas o suficiente para abrir uma brecha na parede de barro que tinha selado a sala. Bento Trovão agarrou Zé da Noite pelo colarinho e, num impulso de bicho acuado, os três se jogaram contra o reboco. A sensação foi de atravessar uma camada de carne fria, e num baque seco, eles caíram do lado de fora, no terreiro da fazenda. Mas se eles achavam que o ar puro da noite traria alívio, o sertão logo tratou de tirar essa ilusão da cabeça deles. Lá fora, a lua tinha sumido, engolida por nuvens negras que pareciam mãos fechadas no céu. O terreiro, antes vazio, agora estava povoado. No meio da escuridão, pequenas luzes azuladas começaram a brotar do chão, como fogos fatos saindo das covas. E então veio o som. Era uma sanfona, mas não era música de reisado ou de forró de pé de serra. Era um lamento rítmico,
Uma melodia quebrada, arrastada, que parecia feita de suspiros de gente agonizante. O som vinha de trás da casa grande, lá onde ficava a antiga senzala. Escutem, sussurrou Zé da Noite, o corpo todo tremendo como uma folha de juazeiro. Estão chamando a gente. Não escute, Zé. Tape os ouvidos, Bento ordenou, mas até ele sentia os pés pesados, querendo caminhar em direção à música. Das sombras do curral, começaram a sair figuras. No início, pareciam homens, mas conforme se aproximavam, a luz das chamas azuis revelava o horror. Eram os couros. Eram carcaças humanas, mas sem carne por dentro. Apenas a pele, seca e rígida, costurada grosseiramente com fibra de agave. Eles se moviam de um jeito torto, como bonecos de pano manipulados por cordas invisíveis. Os couros começaram a dançar no terreiro. Uma dança macabra, sem som de passos, apenas o roçar de couro seco contra couro seco. Shhh, shhh, shhh. São os antigos moradores. O mestre disse, a voz quase sumindo. O coronel não deixou ninguém ir embora. Ele colheu a pele de cada um para fazer sua guarda pessoal. E agora eles querem a nossa. Uma das figuras, que vestia um chapéu de couro idêntico ao de 7 léguas, o batedor que o bando tinha deixado para trás na fuga, parou na frente deles. O rosto era uma máscara de couro murcho, com 2 buracos vazios onde deveriam estar os olhos. A boca costurada tentou se abrir, e um som de vento saindo de uma caverna ecoou. Venham, a dança é eterna. Na fazenda Sangue Bom, Bento Trovão sentiu o sangue ferver. Ele nunca foi homem de se entregar sem uma boa peleja. Ele sacou o facão de 2 gumes, uma peça de aço que brilhava com um reflexo sinistro. Se querem couro, vão ter o de vocês retalhado primeiro, gritou o capitão. Ele avançou contra a figura, mas o facão passou direto pelo couro, como se cortasse apenas o ar. A entidade não sentia dor, não sangrava. Em vez disso, o couro agarrou o braço de Bento com uma força sobrenatural. Onde os dedos de pele seca tocavam, a pele de Bento começava a ficar cinza, perdendo a vida, como se estivesse sendo sugada. Capitão! Zé da Noite tentou ajudar, mas foi cercado por outros 3 couros que saíram debaixo da terra, agarrando suas pernas com mãos que pareciam garras de caranguejo. O mestre, vendo que o aço e o chumbo eram inúteis, ajoelhou-se no centro do terreiro e começou a riscar o chão com o dedo, desenhando um símbolo antigo que aprendeu com os velhos índios das serras. O fogo! Gritou o velho. O couro seco só tem medo da brasa. Bento, o óleo das lamparinas. Bento, com o braço já dormente e acinzentado, lembrou-se do cantil de querosene que carregava na sela do cavalo, que ainda estava amarrado perto da varanda. Num esforço de vontade pura, ele deu uma cabeçada no couro que o prendia e correu em direção aos animais. Os cavalos estavam loucos, espumando pela boca, os olhos brancos de terror.
Bento pegou o cantil, derramou o líquido no chão, criando uma linha de fogo ao redor deles e riscou um fósforo. As chamas subiram altas e avermelhadas. No momento em que o fogo brilhou, os couros soltaram um guincho agudo, um som de couro sendo esticado até rasgar, e recuaram para as sombras. A sanfona desafinada parou bruscamente. Por um segundo, houve silêncio, mas foi um segundo apenas. Lá no alto da casa grande, na sacada do segundo andar, o coronel Ludovico apareceu. Ele não tinha mais a forma humana de antes. Agora, ele era uma massa de sombras que se estendia como asas de um morcego gigante. O fogo apaga, cangaceiro. A voz do coronel estremeceu a terra. Mas a minha fome, essa só aumenta. Vocês não têm para onde correr. A vereda é minha, o sol é meu inimigo, e a noite é o meu reino. Vamos embora daqui agora, gritou Bento, desamarrando os cavalos. Pro mato. É melhor enfrentar as onças do que os demônios desse coronel. Eles montaram a galope, atravessando a barreira de fogo. Mas, ao olhar para trás, Bento viu que os couros não estavam desistindo. Eles não corriam. Eles deslizavam sobre a poeira, centenas deles, saindo de trás das árvores, dos buracos no chão, formando uma onda de couro e ossos que vinha em direção ao bando. E o pior, o cavalo de Zé da Noite estava ficando para trás, e o rapaz com o rosto pálido começou a rir. Uma risada que não era dele. O rastro. Capitão, dizia Zé da Noite enquanto seus olhos ficavam brancos. O rastro tá chamando a gente de volta pro chão. Entendido, meu compadre. Vamos apertar o passo desse galope, porque o destino desses infelizes já foi traçado no couro da maldição. O cerco está se fechando e a caatinga não vai deixar testemunhas. Capítulo 5. O rastro do coisa ruim. O galope era um estrondo de cascos contra o chão de ferro da vereda. Bento Trovão esporeava o cavalo com uma fúria cega, as lágrimas de suor e poeira ardendo nos olhos. Atrás dele, o mestre mantinha-se firme, mas Zé da Noite... O pobre Zé já não era mais dono do próprio juízo. O rapaz cavalgava com as mãos soltas, o corpo balançando como um boneco de pano, e aquela risada de defunto saindo entre os lábios roxos. "Aguenta, moleque! Não olha para trás!" gritava Bento, mas o rastro deles já não pertencia a este mundo. O que os perseguia não era mais apenas o bando de couros. O próprio sertão tinha se voltado contra eles. Os galhos das macambiras e xique-xiques se esticavam como chicotes, rasgando a pele dos cavalos e as roupas dos homens. A poeira que subia dos cascos não baixava. Ela formava uma neblina vermelha, grossa, que cheirava a sangue seco. De repente, o cavalo de Zé da Noite deu um urro que rasgou a alma. O bicho não tropeçou. Ele foi puxado.
chão abriu uma boca de barro e engoliu as patas dianteiras do animal. O rapaz foi arremessado para a frente, caindo de cara no pó. Zé! Bento puxou as rédeas, fazendo seu cavalo deslizar na terra. Quando eles olharam, o horror tinha tomado forma física. Das fendas do chão, mãos feitas de raízes e pele curtida agarravam Zé da Noite. Ele não gritava. Ele apenas olhava para o capitão com aqueles olhos brancos, leitosos, enquanto a terra começava a beber o seu corpo. Não tem mais volta para o menino, capitão. O mestre gritou, agarrando o braço de Bento. Veja, o coisa ruim tá vindo pelo rastro. Ao longe, vindo da direção da fazenda, uma sombra imensa se deslocava. Não era o coronel em sua forma de homem, mas uma massa amorfa de escuridão que engolia a luz da lua e o pouco de cor que restava na paisagem. Por onde essa sombra passava, a vida se apagava. Os arbustos viravam cinza e as pedras rachavam. Era o pai do mato, o espírito que o coronel tinha invocado, uma entidade que se alimentava de cada pecado cometido naquelas terras. Eu não deixo meu bando para trás. Bento sacou a Parabellum e descarregou o tambor contra a terra que engolia Zé, mas as balas entravam no barro como se fosse água. Capitão! A voz de Zé da Noite agora era um coro de 1000 vozes. Deixe a carne. O espírito já é dele. Corra para a Gruta do Eco. É o único lugar que o sol ainda visita. Com um estalo seco, o chão se fechou. Zé da Noite sumiu, deixando para trás apenas o seu chapéu de couro, que o vento logo levou. Bento sentiu um vazio no peito, mas o rugido que veio das profundezas da vereda não deu tempo para o luto. Pra gruta, mestre! Se o Zé disse, é lá que a gente joga a última cartada. Eles forçaram os cavalos até o limite da morte. A subida da Serra das Almas era íngreme, coberta de pedras soltas que brilhavam como dentes de um gigante. A sombra do coronel vinha logo atrás, estendendo dedos de treva que quase tocavam as ancas dos animais. O ar ficava cada vez mais rarefeito, mais carregado de eletricidade. Raios secos, sem chuva, cortavam o céu negro, iluminando por segundos o rosto de Bento Trovão. Um rosto que não tinha mais medo, apenas uma determinação suicida. Eles avistaram a boca da gruta, um rasgo negro na parede de granito da serra. No momento em que entraram no abrigo de pedra, os cavalos caíram mortos de exaustão. Bento e o mestre rolaram pelo chão de pedra fria, entrando na escuridão enquanto o rugido do coisa ruim batia contra a entrada da caverna, incapaz de entrar. Por enquanto, o interior da gruta cheirava a tempo antigo e incenso de igreja velha. Não era o breu total. No fundo da caverna, uma fenda no teto deixava passar um fio de luz prateada da lua, caindo sobre um altar natural de estalactites. Bento Trovão levantou-se, limpando o sangue do rosto com a manga da camisa rasgada.
Ele estava sozinho. O mestre estava caído num canto, respirando com dificuldade, os olhos fixos na entrada. Ele tá vindo, Bento, tossiu o velho. O coronel não aceita perder a cobrança. Ele vendeu a alma para esse chão, e agora ele quer a sua para pôr no lugar da dele. Um passo pesado ecoou. Tlim, tlim. O som das esporas de prata. O coronel Ludovico entrou na gruta. Ele não era mais uma massa de sombras, tinha retomado a forma de homem, mas uma forma terrível. A pele dele era transparente, mostrando os ossos negros por baixo, e ele carregava um chicote feito de espinha dorsal humana. Bento Trovão. O coronel sorriu, e o som foi como o de uma tumba se abrindo. Você é um homem de valor. Lutou contra os vivos, contra a fome e contra os meus couros, mas ninguém luta contra o dono da terra. Me entregue o ouro e a sua vida, e deixarei o velho morrer em paz. Bento olhou para a sacola de ouro, a causa de toda aquela desgraça. Ele olhou para o mestre, o último de seus amigos. Depois, olhou para o coronel. O ouro? Bento deu uma risada amarga, tirando a sacola da cintura. No sertão, coronel, o ouro é só pedra amarela que não mata a sede nem enche o bucho. Você quer o que é seu? Pois tome. Bento não entregou a sacola. Ele a jogou dentro de uma fenda profunda que corria no centro da gruta, um abismo que parecia ir até o coração do inferno. O coronel soltou um grito de fúria que fez a serra tremer. Seu verme, eu vou esfolar você vivo. O coronel avançou, o chicote estalando no ar com o som de um trovão. Mas Bento não fugiu. Ele sacou a faca de 2 gumes, mas não apontou para o morto. Ele apontou para o próprio peito. O mestre me disse uma coisa, coronel. Bento falou, a voz firme como uma sentença. O senhor só tem poder sobre quem aceita o seu banquete ou teme a sua morte. Eu não quero sua comida e minha vida. Essa eu mesmo entrego pro chão, mas não para você. Num gesto rápido e brutal, Bento Trovão cravou a faca no próprio coração, bem em cima da marca que o couro tinha deixado em seu braço. No mesmo instante em que o sangue de um homem corajoso tocou o chão puro da gruta, algo aconteceu. O sangue não se espalhou. Ele brilhou com uma luz branca, violenta. Era o sacrifício final. O pacto do coronel exigia almas que temessem a morte para se alimentar, mas a entrega voluntária de Bento quebrou a corrente. A luz explodiu na caverna. O coronel começou a se desfazer em cinzas, gritando enquanto sua pele de vidro estilhaçava. Os couros lá fora caíram como roupas vazias no chão. A fazenda Sangue Bom desmoronou em poeira e a vereda das sombras, por um breve momento, respirou aliviada.
Quando o sol nasceu, tingindo o sertão de um dourado esperançoso, o mestre era o único sobrevivente. Ele saiu da gruta, caminhando devagar, sem olhar para trás. No chão da caverna, ficaram apenas o corpo de Bento Trovão e a faca de aço. Dizem os antigos que, naquele lugar, nunca mais cresceu espinho, apenas uma flor branca que só abre nas noites de lua cheia. O sertão continua lá, meu compadre, vasto, seco e impiedoso. Ele perdoa o erro, mas não perdoa a ganância. E se um dia você ouvir o som de uma sanfona desafinada no meio da caatinga, não pare, não coma, e pelo amor de Deus, não olhe para a sua sombra.